Acho que até lá de pra frente nos outros, irmão. Cara. Mentira que eu errei. Mentira. Ah, não pegou. Yeah.
qual é a rua? Tô, chega aí. Pra que isso? Ah, pegou. NPC, caralho. Ah, irmão, tem que ver qual que ele vai jogar contigo. O que ele é mano bom, só, sacou? Ele quer brincar mesmo. Ele tem um probleminha. Ele é gente boa. Tem um probleminha lá no. Tem lá no. Das contas dele também, a gente não sabe muito bem qual é. Cris esquece o nome das contas dele. Aham. Oh, eu tava conta 3 agora na outra sessão, irmão. Tu entrou por pouco aí, ó. Ah, certeza é pato do malandro, mano. Mentira. Peguei, não pega, pega, pega.
Peguei. Não peguei. Tô passando um código de barra aqui. O cara tava grifando. Só tô nascendo num lugar aqui, irmão, perto de um campo de beisebol que tem aqui. Puta que pariu. Como é que não pegou em mim essa porra, mano? Ah, agora pegou, a C4 falhou, né? Mas peguei também. Porra da C4 falhando toda hora. Cai no limbo essa merda. Porra do quatro lente novo. Cara, eu só tô nascendo no mesmo lugar, irmão. O cara vai me matar. Vai acabar me matando. Matar fulano aqui. Eu aperto start, eu nasço na terceira vez no mesmo lugar, irmão. Ó, vamos ver. Não é possível, pô. Cara, só tô nascendo nesse mesmo lugar, num trecho pequeno. Ai, de novo, irmão. Cara, irmão, na boa. Não dá, irmão. Eu tô contra dois aqui. Pediu ajuda. O que tem? Ele tem o Play e tem o Xbox. É. Ele mora no sul. Sul. É. Ele, pô, moleque. Tem um carinho enorme por ele, mano. Aí, C4. Explodiu C4 de primeira, errei.
Ah, não acredito que eu já esteja ligado nesse cara, irmão. Porra. Agora acertei. Se matou. Caralho, ia me matar o viado. Porra, é o cara que tá de carrinho aqui em mim. Ei, explodiu o carrinho em mim aqui. Aí me matou. Que pariu. Bom, joga muito. E agora tem outro aqui me rajando. Já virou carrinho de novo. Cara, eu te falo que eu não tô com o mínimo de fome. Se tu quiser ir lá comprar comida. Eu não tô com o mínimo de fome. Tu quiser ir lá comprar uma comida, uma casca, tu que sabe. O cara morreu aqui, não se matou na hora certa. O Band, não sei o quê. É. Ah, imbecil. Uhum.
Ele foi atropelado. Caralho, quase que ele me matou agora aqui. Porra, achei que ia me ah, pensei que eu não fosse matar. Impactozinho, vai. Pegou, esse pegou, hein. Esse pegou, hein. Deixa eu ser alguém na reta, hein. Pô, sai daqui, noob, caralho. Boa, acho que eu tenho barulhinho da Snipe. Caralho. Do seu lado. Não, não vai em nada. Vamos. Caralho, como é que eu errei isso? Caramba, né? Eu falo, às vezes eu sou cegão jogando. E virou alguma coisa.
Virou alguma coisa. Acabou a treta. Mais um vídeo. Correu pra P lá. Correu pra P. Ah, isso. Valeu.